Eu vou ser campeão. Quero ver, hein? Ô, Geraldo! Presta atenção, hein, Geraldo! Ali, ó! Fica ligeiro, hein! Luiz! Lá embaixo, mano! Thank you.
você me deu uma. Ô, Vitão, o goleiro joga! Cara, é uma hora de taça levantada.
Opa! Não dá nem. Não é dá nem tempo. Thank you.
Yeah.